A semente de melancia, pessoal, não nasceu. Plantei no sábado, mas a umidade aqui estava muito pouca e não deu para nascer. Tá mostrando para vocês aqui, ó. Olha aí, meu povo, ó. Secou, né? Não deu para nascer, pessoal. Olha, a semente ainda continua aqui do mesmo jeito, ó. Entendeu? Não deu para nascer, pessoal. Mas vamos aqui pedir que Deus mande chuva nesses 2 dias e a semente nasce. Valeu, meu povo. Estamos aqui na expectativa de cair água aqui, cair chuva. E aí a nossa semente aqui de melancia possa germinar e nascer em nome de Jesus.